Uhul! Árbitro! Aí sim, hein? Aí, muito bom, hein? Legal. Aquele de novo. É, vamos ver aí. Que é isso? Ele não deu um frio na barriga agora? Vai lá. Agora? Vem aqui desse lado. Desce aqui, ó. Desce aí. Depois a gente vai de novo. Aí pra fazer descer de novo tem que fazer todo o trajeto. Isso.